Matar a curiosidade aí de vocês aí. E a minha também, que eu não parei nem pra somar quanto eu gastei nesse som aí. Vamos fazer um orçamento, né? Quanto foi gasto nesse som aí. Bora lá. E você que não é inscrito no nosso canal, já aproveita aí, já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like. Vou começar aqui por trás aqui. Vamos lá, ela é 4 QVS de 8 polegadas. 4 drive da 7 Drive. 4 lentes da JBL. 4 Twitter JBL. O SD400. 2 Vulcano 3.8. Madeiramento. Fiação. Deixa eu abrir aqui. Aí aqui atrás tá 4 baterias. Suporte de bateria. O rack móvel, uma mesa, um voltímetro, um controle, um transmissor, uma bateria de no break. No caso é 4 baterias da Mura, de 105 amperes. Barramento da Routine aí, ó. Tá ali os outros. 3 Power Assist, uma 2.500, uma 1.200 e uma A3500. 2 fontes Expert de 120 amperes. Fita de LED, processador, cabo RCA, sequenciador, transmissor, LED, madeiramento do porta-módulo, madeiramento do rack móvel. Agora é sentar ali, botar tudo na ponta da caneta, né? Ver quanto é que eu gastei. Vou mostrar pra vocês. Todo mundo me pergunta, eu não parei ainda pra somar. Pra ver quanto é que foi gasto desse projeto aí. Vamos sentar ali agora e ver o prejuízo. E vamos lá fazer aqui o orçamentozinho. Já tô aqui com o Mercado Livre aqui aberto. Os drive meu é desse aí, ó, da 7 Drive. O SFD 4300 fenólico. Aí os médios esse aqui, ó, da QVS 8 polegadas. O kit aqui com 4 tá 1371. Então vamos lá. Ó, ela ficou mais ou menos assim. Deixa eu apagar aqui para ficar melhor. 4 QVS de 8 polegadas, 1371. 4 7 Drive, 4 Drive 7 Drive, 4300, 450 vezes 4, 1800. 4 lentes JBL, 4 Twitter, 2 Vulcano 1910, os dois, madeiramento, porta-módulo, fiação, bateria Mura, rack móvel. É melhor falar no preço, né? As lentes 220, os Twitter 680, os 4, os 2 Vulcano 1910, o madeiramento 900, o porta-módulo 300, fiação 700, 4 bateria 2600, o rack móvel 250, a mesinha MX Play 550. O controle da Expert, hoje ele tá em torno de R$100 aí. Bateria no break 110. A Power Assist que eu botei PS aqui, ó. A Power Assist 3.500, R$1.000. A 2.500, 999. A de PS 1.200, 800. Barramento eu gastei 350. Processador 250. Transmissor da Taramps. Eu errei aqui o preço dele. O transmissor foi 220. Eu botei 320. Então vou botar aqui 220. Então vamos lá. Sequenciador 70, voltímetro 30, 2 fontes da Expert 400 cada uma, dá 800. Fita de LED 130, cabo RCA eu usei 6. O acrílico foi R$500. O carregador de celular 20 para botar no rack móvel, 2 ventolinas.
44 as duas. Ou seja, o valor total desse projeto para você montar ele hoje no preço atualizado, só que aumentou muitas coisas. Muita coisa aumentou do mês de março para cá por causa dessa pandemia aí. Mas, olha, você montar ele hoje para botar aí. No caso tem que tirar a senha aqui, que eu sou meu sequenciador, o transmissor é errado. Então ficou 16.871. O valor para você montar um projeto desse hoje. Tudo novo, né? Tudo baseado aqui no preço do Mercado Livre. Para você comprar tudo novo. Quando eu comprei, tava algumas coisas mais baratas. E a gente pegou muita promoção aí. Pegou algumas coisinhas usadas também, que a gente já tinha. Aí deu para ganhar um dinheirinho. Deu para fazer num precinho mais em conta. Mas para você montar um som desse hoje aí, para botar 17 mil. Que eu não tô cobrando nem a instalação, né? Que a instalação foi eu mesmo que fiz. Pois é, um projeto desse aí, ó. 17 mil reais. Pra você montar ele hoje. Olha ele aqui tocando aqui, ó. E você que não é inscrito aí no nosso canal, canal Som de Qualidade aí, ó. Já aproveita aí, já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like aí. Dá essa força aí pra nós aí. O valorzinho do projeto hoje ele tá mais ou menos isso aí. 17 mil reais, beleza? Valeu, galera. Fica aí pra vocês com esse vídeo aí. Pra matar a curiosidade minha. E de vocês também, de quanto gasta pra montar um projeto desse hoje. Valeu, até o próximo vídeo. A bichona aí, ó. Paredão do Rios. Logo, logo saindo aí. Isso aqui tá grande, viu, meu João? Ó. No jeito. 2 caixões de grave, 4 graves de 18.